Valeu! Mas, gente, antes de eu ir embora, eu não posso ir embora sem mostrar o refrão da nossa música. Essa música que a galera já tá curtindo. Quando eu passo, a galera tá curtindo a música e tá interagindo com a gente. É mais ou menos assim pra você que tá bebendo, apaixonado, sofrendo com a dor. Aí, Bruno! Deus permitindo, tá bom? E para,